Hello, hello. Hi, everybody. Can we get settled, please, so we can get started? hi everybody if we can get settled i see gopa and sangita are chit-chatting i see desta <laughs> oh <my God>. <laughs> <laughs> <Yeah>. <laughs> hi everyone i hope everybody had a good lunch welcome to the, the afternoon session my name is Maaza Siyum. It's a, such a pleasure to be here with you. I'm here wearing two hats. I know some of you from the People's Vaccine Alliance work that I've been involved in for the last year. I'm in the process of transitioning to Oxfam in the US, so hopefully I'll still be working with all of you in that new role. Um, so we're really pleased to be here with this wonderful panel today. We have Indonesia, Brazil, Bolivia, Morocco, and Ethiopia here on the stage. So, thank you. Yeah, we're really, uh, yeah, all around the world. So, thank you, Fatima, for bringing us all together. And it has been so wonderful to work with everybody on the organizing group. Um, so, for those of you who were here in the earlier session, this is sort of the inverse of what we had before in terms of setting the scene. Before we get into the content, I would just like to remind everybody if you turned your ringers on during lunch, please turn them off. I'd like to remind everyone here um, to please try and speak slowly for the interpreters who are really struggling to, to keep up with all of us. Obviously, everybody speak in the language that you're most comfortable with. Fatima, please remind me for the people who weren't here, number one is English if you want for those for the translation number 1 is english you'll find it go through the dials and you'll find the language for the translation we have simultaneous <laughs> simultaneous translation english spanish and and portuguese so as i said if you were here in the earlier session you heard it was a uh, setting the scene in terms of the health justice movement landscape and then we had a respondent from climate now we're fortunate enough to have the setting of the scene but the other way around so it's setting of the scene to provide a snapshot of what is happening within the climate justice movement and will provide a brief timeline highlight key successes and failures identify allies and opposers and summarize current agenda priorities so the idea of this session given that for many of us it's the first time that we've been in the room with people from the other topics. So, for people like myself who work in health, I may not have been in a room with so many climate justice people and vice versa. So, this is really an opportunity to help set the scene. So, I'm here with my wonderful co moderator. Those of you who were involved in any of the G20, C20 work last year will have met Agung Prakaso from Indonesia for Global Justice. He's a wonderful ally, and he's going to be here to present our speakers. Thank you, Agung yeah thank you maza for uh, introduction and as maza said as the background we already have our speakers in here we have two speakers and one panelist in here let me introduce you the first is uh, leticia tura from federation of organization for social and educational assistant or fise and we have already gadir Lafadens from global campaign to demand to demand climate justice or DCZ. And as the panelists, we have Othman Meluk from International Treatment Preparedness Coalition. Uh, nice to meet you all. Great speakers and great audiences in, in here. Without further ado, I think I will give the floor to Leticia. Uh, Leticia will uh, deliver some updates from uh, from his works with the climate justice. Uh, as the opening question, please share to us. Uh, around the main success of the climate justice movement and how you achieve it and the obstacle and impact, etc. Please, Leticia, the floor is yours. Obrigada. Eu trouxe uma apresentação. Não sei se vamos projetá-la daqui a pouco. Já está lá? Pronto, então, para quem não entende português, eu vou aqui dando um tempinho para vocês colocarem. Eu posso ficar em pé? Posso? Acho que eu sou mais acostumada a falar de pé do que a sentada aqui. Bom, boa tarde para todo mundo. É, eu queria muito aqui agradecer esse convite. É, de estar participando desse evento, de, de estar apoiando também, e que a gente possa fazer os diálogos, né, tanto com relação aos movimentos de saúde, como os movimentos também por justiça climática, os movimentos ambientais, porque, afinal, são movimentos que se tocam, né? e nós temos aqui alguns companheiros também de luta, de muitos tempos, de várias agendas que também se tocam, então, é uma felicidade estar aqui. Né? Bom, é, o que foi pedido foi que a gente pudesse falar um pouco sobre o movimento de justiça climática. Aí a primeira coisa que eu tenho para dizer é que não é possível falar de um movimento de justiça climática, mas de movimentos de justiça climática. Eu acho que há uma diversidade né? e há várias histórias, acho que não há apenas uma concepção. Então, eu acho que a gente vai falar de movimentos de justiça climática. Né? Bom, aí podemos passar. Eu sou da FASE, que é uma ONG uma brasileira, que já existe há mais de 60 anos. A gente atua com educação popular em várias regiões do, do Brasil. E eu faço parte também de um movimento de justiça climática brasileira, que se chama Grupo Carta de Belém, e participo também da mesma organização, da mesma rede que o GADIR é, aqui. Bom, é, para começar, talvez, a falar de justiça climática, a gente tem é que recuperar. A noção de justiça ambiental, acho que provavelmente vários de vocês também já, já conhecem. Aqui no Brasil a gente tem também uma rede que trata disso, que é a Rede Brasileira de Justiça Ambiental. Essa rede ela foi fundada no Brasil em 2001. né Bom, e agora o movimento de justiça ambiental ele é um pouco mais antigo do que isso, né? Ele já vem lá do, do final do século XX. Né? E ele é um movimento que na verdade vem denunciando né, as situações de injustiça e de racismo ambiental. Né? Qual é a grande chave de leitura do debate da justiça ambiental? Bom, num, num contexto aonde se discutia muito a questão, né, Desde os anos 70, do desenvolvimento sustentável, da necessidade de conservação das florestas e do meio ambiente, o debate da justiça ambiental traz para a reflexão ambiental a questão das desigualdades. Das desigualdades sociais, das desigualdades ambientais, das desigualdades econômicas, das desigualdades de gênero, de raça, de etnia, e fala que os impactos ambientais do desenvolvimento né, não recaem sobre as pessoas da mesma forma. Né? Quer dizer, há pessoas que, é, é, são mais impactadas do que outras pessoas assim como foi também na nossa durante a pandemia da covid19 né? dizer, eu não sei como foi no países de vocês, mas aqui no Brasil, as populações negras, as populações que estão em, em áreas de moradia inadequadas, né, sem acesso a saneamento, a água, etc., sofreram muito mais mortes e foram muito mais contaminadas pela Covid-19 do que quem estava em bairros mais centrais, com mais condição de médicos e tal. O mesmo ocorre na questão. Ambiental, né? ou seja, o tema da desigualdade, por isso que. Né, o, e, e o tema dos humanos, mas mais do que isso, o tema da desigualdade ele ocorre no debate ambiental. Bom, podemos seguir. E como que o, o, esse movimento, então, de justiça ambiental e de justiça climática, aí a gente pode mudar de planilha, ele faz a leitura do debate de. É, sobre o debate de clima. Se a gente puder botar o outro slide. Foi. Bom, qual é, quais são os significados do debate climático para o movimento de justiça climática? Então, o primeiro ponto que, a partir daquela leitura né, que vem sobre o debate das desigualdades, o movimento entende que o debate das, do, das mudanças climáticas coloca no centro a questão do desenvolvimento. Né? Que, que, que desenvolvimento queremos? Ou mais do que isso, questiona a própria noção de desenvolvimento. Será esse o melhor paradigma né? para a gente tratar de uma cidade justa, de uma sociedade justa e, e, e igualitária ou equitativa com equidade, né? Será, né? Quer dizer, e, e quais são a, a, o, o caminho de sociedade que a gente quer? Quem são os sujeitos políticos, econômicos? Como é que a gente gera riqueza, né? Como é que a gente gera igualdade? Então, esse é o a gente entende que esse é o debate das mudanças climáticas. Qual é a sociedade que a gente quer? Agora, o que, que a gente observa é que ao longo desses quase 30 anos de COP né, e esses 30 anos de convenção do clima, o que a gente observa é um processo histórico de reconfiguração da racionalidade capitalista. Né? Agora, uma, uma reconfiguração para pensar uma, um outro caminho, a gente entende que não tem sido assim ao longo desses 30 anos. O que a gente tem observado é que, ao longo desses 30 anos, o que a gente vê se construindo um são, primeiro, é, é, mecanismos de financiarização e mercantilização da natureza. Então, assim, como que a gente pode tentar mudar sem mudar? Né? Vamos continuar fazendo o mesmo. É, e, para isso. A constituição de mecanismos de compensação e remoção de carbono, ao invés de se pensar efetivamente como reduzir essas emissões, e não só de carbono, porque também não é só carbono né, que aquece o planeta. Bom, a próxima, o próximo slide. Né? E aí, é, para falar um pouco de, do, do, dos movimentos. De justiça climática, mais na América Latina, acho que o Gadir vai falar mais do ponto de vista também dos outros continentes. Eu talvez queria destacar algumas agendas que eu acho que são marcantes. Eu acho que tem um momento marcante, que é, é a conferência de Cotiabamba, Eu estava aqui rapidinho falando com ele, que bem do país dele, da Bolívia, eu acho que teve, a Bolívia acho que teve um papel central nisso tudo. Né? E que foi essa conferência ela foi muito marcante para esse movimento aqui na América Latina acho que foi um aquele momento acho que eu fico até arrepiada aqui é, acho que é porque ele está aqui né assim, perto da Bolívia e aí a gente fica assim mais feliz né? mas é, acho que ali saem os principais elementos desse movimento há um grande encontro é depois da conferência de, da Cop15 em Copenhague que foi um grande fracasso né? É, porque ali se esperava fazer um novo acordo, esse acordo só veio sair em Paris, depois, muitos anos depois, né? É, e é naquele momento que a gente já vê toda a dificuldade do debate de, de que os países do Norte pudessem se comprometer com o financiamento climático nos países do Sul. É naquele momento também que a gente tem uma imensa manifestação. Uma das maiores que a gente, uma das primeiras maiores que a gente teve, essa manifestação praticamente chega à cúpula, né, à COP, e lógico que nunca mais chegou, né, porque depois o, todo o serviço de segurança e tal se aperfeiçoou e a gente só consegue ficar bem longe da COP. Mas, naquele momento, então foi muito marcante. Você tinha uma grande é, é, ebulição aqui na, na região de debates, estava próximo da discussão também da Rio mais mais 20. Né? É, então, esse momento foi bastante importante. Eu quis botar ali alguns elementos, alguns momentos marcantes dessa construção aqui na, na região. Então, destaquei é isso, a conferência de Cotiabamba, a Cúpula dos Povos aqui no, no Rio, em 2012, e também a Cúpula dos Povos na COP20 em Lima, talvez um pouco mais é, tímida, mas igualmente importante. E ali eu acho que eu trouxe algumas agendas que são importantes nesse debate, que são as desigualdades sociais e geopolíticas. Eu não sou uma especialista no, no tema da saúde, mas acompanhando os meus a discussão dos meus companheiros, eu entendo que esse também é sempre um debate importante, principalmente quando a gente Dialogando com, por exemplo, a indústria farmacêutica e coisas desse nível, a distribuição de vacinas e por aí vai. Então, esse é um tema importante: né? desigualdades sociais e as questões geopolíticas, disputas entre norte e sul, e dentro do sul também, tem o seu norte, vamos dizer assim, né? as responsabilidades e as dívidas históricas. Né? É, é, então, esse também é um debate é, é, muito importante dentro do, da questão da justiça é, é, climática. O combate às falsas soluções é o que eu vou falar posteriormente, um pouco mais detalhado, porque é o grupo Carta de Belém, do qual eu, fa eu faço parte, é o que ele mais se envolve nesse tema. A questão da transição justa, que tem muito a ver com a questão dos empregos. Né? Não sei se aqui tem pessoas de, do movimento sindical, é um tema. Sobre o qual o movimento sindical normalmente se dedica bastante. E, obviamente, a questão da transparência, da participação e do controle social. É um tema sempre muito difícil né, nos vários espaços da COP, mas também do ponto de vista doméstico. E a gente pode ir para a próxima é, é, slide. Bom, rapidamente eu vou aqui destacar alguns problemas das falsas soluções para as mudanças. É, é, climáticas, e a gente chama falsas soluções para as mudanças climáticas, aquelas é, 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 sejam é, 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 soluções que são baseadas em novas tecnologias de geoengenharia ou que são baseadas em mecanismos financeiros. Que pensam muito mais na, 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 na compensação do que numa efetiva redução de emissão, que significa, na verdade, pensar em outras formas de produção e consumo. Né? O que, que a gente observa? Primeiro, é, e vivenciando principalmente a partir dos territórios na onde chegam essas políticas aqui no Brasil e em alguns outros países da América Latina. Primeiro que você observa que há uma mudança no paradigma jurídico, você passa a ter um poluidor que é pagador e uma formação de um mercado de direitos transacionáveis, ou seja, a gente pode negociar direitos, né? Bom, um outro é o que eu falei anteriormente, é que você não acelera mudanças. E isso é visível, né? quer dizer, o último relatório do IPCC já mostrou que a gente já chegou a um grau e, me, e um de aquecimento, a apesar de já termos 30 anos da Convenção é, do Clima. É, bom, e aí o que acontece é que você substitui metas de, é, de, é, de, de redução de, de emissões por limites. Ao invés de você falar, vamos reduzir, você fala, eu posso emitir até aqui. Isso é. Você tem uma inversão de valores. né Bom, você cria situações de injustiça ambiental, e esse acho que é um ponto fundamental. Porque o que acontece não é que não existe coisas que são boas. Acontece, só que essas coisas que são boas, elas viram ilhas de sucesso. Só que elas viram uma ilha de sucesso num mar de zonas de sacrifício, né? Porque você elege que tem territórios, regiões, biomas, ecossistemas que podem ser mais protegidos e outros que podem ser Menos protegidos e alguns são menos protegidos para que outros sejam mais protegidos. Então, você leva a situações de injustiça ambiental. Você tem um processo de privatização dos bens naturais, então, cercamento de florestas e né, de outras áreas assim, valorização do mercado de terra, a fragilidade da soberania territorial, enfim e ao fim acaba você acaba não tendo um fortalecimento de políticas públicas o que para nós é central porque nós acreditamos em políticas públicas né, para na verdade criar justiça e criar uma maior equidade né, entre as diferentes situações e acaba sendo um desincentivo aos países é, é, para se responsabilizar pelo financiamento então ou seja desde de Copenhague até o Egito, nós estamos lutando para que tenha financiamento efetivo e que não seja uma, essa relação de troca. Né? Bom, é, e os altos custos dessas ações-meios, que, na verdade, acaba sendo uma expansão do financiamento para o ídolo o negócio porque é muito caro, né? porque exige todo um processo de monitoramento, construção de indicadores e tal. Bom, então, esses... São, do nosso ponto de vista, os principais problemas. Podemos ir para o próximo slide. É, e quais são os desafios atuais? A gente entende que, é, nos últimos 15 anos, talvez desde que a gente né, começa toda essa discussão, existe uma maior. Consciência na sociedade, não só na sociedade civil, mas na consciência na sociedade como um todo, né? Dada que você existe uma emergência climática, que você precisa atuar dela, né? Então nós consideramos isso como uma vitória do movimento, que você tenha um grupo grande de jovens envolvidos nisso tudo. Consideramos que isso tudo é uma grande vitória. Se a gente fosse comparar o quanto que determinadas discussões estavam ausentes em determinado momento e hoje elas são reconhecidas como discussões importantes, nós não podemos considerar que não tivemos vitórias, né? É importante que se reconheça que impactos diferenciados sobre homens e mulheres, sobre brancos e pretos, sobre jovens e e, e, né, e mais velhos e entre países, é, que que isso seja uma uma questão a ser inserida e a ser tratada, né? Quer dizer, esse é uma eu considero que é uma vitória é, é importante, né? Quer dizer, que a gente possa ter um reconhecimento que não apenas a economia dita tudo, não é? O problema é que estamos precisando de um passo agora efetivo para além do reconhecimento. E isso é o que a gente acha que é o grande desafio, né? Que a gente visibilizou a questão, mas não temos soluções efetivas, né? E o que, que a gente vê, né? A gente vê, na verdade, um fortalecimento dessas falsas soluções, eu acho que o resultado da última COP ela veio muito nessa direção, foi no Egito, né? Quer dizer, um país que não tem de democracia, né? Um país muito baseado no petróleo e da próxima não será diferente, né? Bom, então a gente vê que essa situação que a gente vive de emergência climática, né, De crise econômica global, quer dizer, não é só o Brasil, a gente tem um contexto, né, global de crise econômica, de pandemia, e de guerra, ela tem favorecido a, a inserção de soluções financeirizadas, de novas tecnologias, de arranjos entre empresas e países, empresas e comunidades, porque sempre se tem a desculpa que não tem dinheiro que não tem dinheiro para esse financiamento, que nunca se tem, nunca se tem na verdade dinheiro para questões estruturantes. Essa que é a questão. Por isso que há muitos encontros entre o debate ambiental e o debate da saúde, porque são questões estruturantes. E sempre as questões estruturantes não se tem recurso, não é prioridade, né? É, então, a gente percebe isso. Quer dizer, você tem uma guerra na Ucrânia, você tem um problema com relação à questão de combustível, então você tem ali que. Né, bora bora é, empurrar para frente esse negócio de redução de combustível fóssil e vai se arrumando outras soluções. Né? Bom, então, esse é um, um, um problema que estamos vivenciando, um desafio atual. É, a outra coisa é que os últimos relatórios do IPCC, né, que é o painel científico, é, que né, aporta a convenção do clima, apesar dele já ter mostrado toda a situação de emergência climática que a gente vive, as soluções que eles apresentam são essas soluções é, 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 são falsas soluções. Ele acaba consagrando, ele não fortalece de fato uma necessária mudança no padrão de produção, distribuição e consumo, né? Bom, as consequências que nós observamos desse processo é que a gente tem um fortalecimento do setor é, é, empresarial e, fundamentalmente, aqui a gente está falando das grandes corporações. Eu tenho cinco minutos aqui que meu companheiro colocou. É, e aparecem as grandes corporações como os sujeitos da solução. Né? São eles que detêm essa solução. E, por outro lado, né, eles são um grande promotor da sustentabilidade. E, por outro lado, o mercado parece que é a única saída que resta para nós. Então, esse é um, é um problema. Depois, essa expansão dessas falsas soluções. Para outras áreas. Então, a gente vê que ela já contaminou tanto a Convenção da Biodiversidade, quanto a FAO, no debate sobre os sistemas é, é, alimentares. Né? E, e, e contaminou por quê? Porque, na verdade, o grande, vamos dizer, culpado das mudanças climáticas são as, as grandes é, é, cadeias globais de valor do agronegócio. Né? Bom. E, e aí, o que acontece, e, e é muito forte, né, nos últimos, desde Glasgow e depois agora, a explosão de iniciativas empresariais de mercado de carbono em territórios indígenas, de, de territórios quilombolas, de povos e populações tradicionais, e na maioria dos casos são é, é, mercados não regulados. Né, então, isso está é, é, num crescente muito grande principalmente na região da Amazônia. E a gente acha que pode ir para o último. O próximo slide. É... Aí a gente pula, porque essas aqui são as principais decisões da COP27. Eu acho que eu já falei ali brevemente, porque senão ele vai brigar comigo, que eu ultrapassei meu tempo. É... Então, vamos para o próximo slide, para eu poder falar um pouco mais sobre a questão de saúde, é... meio ambiente e Direitos sociais, a gente voltou para trás. Vamos, temos que ir para frente. É o próximo. Oi. Bom, então, saúde, meio ambiente, justiça social, finalmente. O que, que tudo isso tem a ver? É, eu acho que, primeiro, né, acho que a primeira questão, né, que é a questão da pandemia da Covid-19, eu acho que foi um, um tema bastante... Dialogado, pelo menos no campo ambiental, em todo o debate da biodiversidade, a relação entre a pandemia, não sei se vocês tiveram essa conversa mais cedo, é, e a questão da devastação ambiental, né, é, é, como um resultado das cadeias globais de, de valor e todo o modelo que essas cadeias têm. Então, a gente já vê isso como um ponto de encontro entre os dois debates. Né? bom, há outro ponto é que a gente entende que a gente não vai alcançar um ambiente saudável né? sem é, é, democracia eu acho que esse aí é um, é um, é um, um primeiro elemento eu acho que aqui no Brasil nós já tivemos uma escola disso continuamos tendo então isso para nós hoje em dia é um ponto Primeiro, para qualquer debate, então precisamos de democracia, mas uma democracia real, ou seja, sem desigualdade ambiental, sem desigualdade social, fundiária, de gênero, enfim, né? É, é, então não tem como alcançar um ambiente saudável dessa forma, é, é, e é necessário pensar em outras formas de produção, distribuição e consumo que associe a questão da conservação ambiental com soberania e segurança alimentar e saúde porque a gente entende também que soberania e segurança alimentar é um tema muito importante também para o debate é, é, de um ambiente é, saudável e por fim a necessidade que a gente possa afirmar e visibilizar as alternativas existentes porque elas existem né elas existem muito nos territórios. Se a gente visitar as periferias do Brasil, se a gente visitar os territórios é, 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 rurais, nós vamos ver uma quantidade imensa de experiências agroecológicas, de abastecimento popular, de construção social de, de mercados, de, de fundos populares. Porque ninguém é contra financiamento, mas você tem várias formas: fundos rotativos, fundos populares, fundos solidários. Enfim, tem uma, existe né, é, é, alternativas e que estão vivas nos territórios e que precisam ser visibilizadas. Até lembrando de uma, que é do campo da saúde, que é a vigilância popular de saúde. Nós temos aqui é, é, no Rio, é, é, não sei se tem aqui alguém da, da Fiocruz, né, mas que tem um trabalho imenso também sobre esse assunto. É isso, gente. Obrigada. thank you so much leticia uh, thank you so much for giving a lot of information during the cop and also uh, thank you so much to mention uh, around the, the biodiversity and deforestation as caused uh, the zoonosis I remember that in the thousands uh, we know the fires called nipah uh, it's caused by the deforestation around the borneos uh, borneos uh, rainforest so it's quite a uh, uh, important for us to understand Between the health and also climate. Uh, okay, next I will invite Gadir to uh, do the presentation. Gadir, uh, the floor is yours. Gracias. Yo voy a hablar en español, entonces les doy un tiempito para que busquen el canal de su conveniencia. Uh, el español, bueno, otra lengua colonial, pero bueno, es la que hablamos varias personas. Lo que yo quisiera invitarles antes es a ponerse de pie un momento, por favor. A uh, todas y todos nos ponemos de pie. El título es Why Health Justice Matters, ¿por qué la justicia en salud importa? Y les invito a que nos enfoquemos en la palabra justicia. Pensar en la palabra justicia, solo la palabra justicia. Y yo les pregunto, ¿qué significa justicia para ti? Con esa pregunta vamos a cerrar los ojos y vamos a respirar cinco veces profundamente y pensar, ¿qué es justicia para mí, para ti? Si terminaron con las cinco respiraciones, les invito a sentarse de nuevo. Gracias. Para mí es importante esto porque yo creo que la información no solo se recibe desde los oídos o con el cerebro, se la recibe con el corazón, con el alma, precisamente si vamos a hablar de justicia, por ejemplo, ya sea en la salud, justicia ambiental o justicia climática. Gracias. Bueno. Eh, tal vez empezar con algo de información, justamente. Eh, yo soy de Bolivia, coordino la Red Global por la Justicia Climática, que es mejor conocida como DCJ, que tiene dos funciones. DCJ comenzó hace varios años, eh, fue cambiando con los años, pero actualmente cumple un rol importante que es el, como se dice en inglés, es el constituency. Uh, realmente no sé cuál es la traducción al español de <laughs> eso. Pero es el constituency dentro del, del convenio marco de Naciones Unidas sobre el Cambio Climático que representa a las organizaciones ambientales. Y este espacio es un espacio oficial que es representado por eh, DCJ, que ha sido ganado a través de mucho esfuerzo, porque hace muchos años los únicos grupos que, o las grandes ONGs que lo abordaban no podían escuchar hablar de justicia climática, porque la justicia no era un tema ambiental, era un tema totalmente separado. Y lo menciono porque este es uno de los grandes logros del movimiento, o como Leticia decía, de los movimientos de justicia climática. No es solo de la red que coordina, por supuesto, que ahora ocupa un rol, pero es de los movimientos. La siguiente diapositiva, por favor. Could you switch to the next slide? Thanks. Bueno. Eh como algunos de los principales hitos del movimiento de justicia climática, yo voy a hablar más en relación a la Convención Marco de Naciones Unidas de Cambio Climático, porque es bueno, más el rol en el que estamos. Pero como Leticia bien mencionaba, la palabra justicia eh, climática o ese término se refiere justamente a la interseccionalidad que representa la palabra justicia. Es decir... La justicia climática no solo se refiere a un fenómeno ambiental de emisiones que son capturadas en la atmósfera, sino que se refiere a procesos estructurales que son las causas de este fenómeno. Y estos procesos estructurales son todos los, los en los que vivimos. Son estructuras económicas, estructuras sociales, estructuras eh, de la sociedad en, en general. Este y como Leticia también mencionaba, obviamente uno de los elementos importantes de la justicia climática es de que aquellos grupos más vulnerables, aquellos grupos de la sociedad que han ocasionado que han contribuido menos al fenómeno climático son los que pagan más caro y más frecuentemente los impactos de este fenómeno. Este concepto en el multilateralismo, por lo menos en cambio climático, está reflejado en el principio de responsabilidades comunes pero diferenciadas, que ha sido una gran lucha del sur global, por así llamarlo, en contra del norte global, para decir, bueno, el norte global tiene responsabilidades históricas que, no, para empezar, hasta ahora se niegan a reconocer, pero no han pagado y que está causando impactos en el sur global que afecta obviamente el desarrollo, afecta la salud, afecta todas nuestras estructuras. Hoy en día hay una lucha constante al respecto de esto, es decir, los países del norte global, liderando Estados Unidos, está constantemente socavando este principio en todos los foros que puedan. Recientemente fue la COP de la CBD. Y habían delegados de países como Canadá, y bueno, Estados Unidos no es parte de la CBD, pero Canadá y otros países que constantemente decían, se negaban a aceptar que este principio, porque en biodiversidad no está en, la, en el texto, pero bueno, se negaban a aceptar este principio y es, y es, es constante, es, no es una lucha que ha acabado. Eh, otro... Eh, ah, perdón. A, a de, hay que hacer yo quisiera hacer una pausa en este concepto porque sí hay que hacer eh, este concepto viene de esta lucha norte-sur, pero sabemos que el mundo no es estático, el mundo cambia constantemente. Entonces si bien no vamos a perder esta lucha ante el norte global, sí hay que hacer un self check no auto o autoevaluación. Brasil, por ejemplo donde estamos ahora es una de las economías más grandes del mundo entero que tiene increíbles problemas de desigualdad, inequidades internas, que abordar pobreza interna, etc. Pero también juega un rol mundial igual que China. Entonces, de nuevo, hay que cuidar el principio que no va a terminar, pero no podemos quedar ciegos ante un mundo cambiante y hay que y justamente los movimientos que abordan justicia deberían estar a la vanguardia de estos debates y no esperar a que otros definan la agenda. Hitos del movimiento climático, de la justicia climática, por supuesto, las grandes movilizaciones mundiales, algunas fotos de, de Nueva York, 500.000 personas en 2014. Ahí, desde ese entonces ha habido innumerables momentos donde la sociedad civil se ha juntado alrededor de justicia climática, de cambio climático. Leticia también decía la, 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 la conferencia de derechos de la madre tierra, cambio climático, él estaba ahí. Leticia, tal vez varias personas de acá estaban ahí. Yo estaba participando en Tiquipaya, en Cochabamba, Bolivia, que ha dado origen, se han reunido miles de personas y han dado origen a varios grupos, redes que hoy en día existen en Latinoamérica y en el mundo, lo cual no es poco decir. Hay la creación relacionada a varios grupos y movimientos. He mencionado acá algunos que tienen más. Llegada internacional por los privilegios que tienen y otras condiciones y por su trabajo también obviamente sin disminuir su trabajo como eh, Fridays for Future, Extinction Rebellion y otros. Y yo digo esto porque quisiera obviamente escuchar más de estos grupos en nuestra región, ¿no? Que tengan un alcance más o que estar más organizados tal vez. Eh, la siguiente, por favor. Algunos, eh, yo quisiera mencionar también de que hay triunfos legales en contra de las transnacionales, trans, grupos transnacionales, el poder corporativo. Ahí se ve una gráfica de, por ejemplo, el aumento de, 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 de um, acciones legales en contra de transnacionales. Hay estudios que muestran que más del 50% de los casos sí son ganados y son en favor de los que hacen las demandas. Hay un porcentaje que claro no llegan a ninguna conclusión y otros que no pero hay hitos en estos momentos como en Uganda, en Bélgica en casos que se ha ganado se ha podido usar la justicia a pesar de que estos de estas son monstruos gigantescos que tienen una estructura gigantesca para, para atacar al movimiento. En el multilateralismo como decía el acuerdo de París lo he puesto como un hito pero no necesariamente un hito positivo. Para mí, es, el Acuerdo de París ha sido realmente un momento donde se tenía que salir del Acuerdo de Copenhague, de la, de, como decía Leticia, de la, del fallo y esta lucha entre el norte global que quería que todos estemos en la misma bolsa. Don, con, con... Oh. Más lento, tal vez. <laughs> ¿Me dan un ok para continuar? ¿Sí? ¿Sí? Ok. Eh, entonces, el acuerdo de París realmente fue llegar a un momento de compromiso entre el norte global que quería poner a todos los países dentro de un mismo acuerdo y el sur global que velaba por, estas, por ese principio de responsabilidades comunes diferenciadas. Pero, bueno, aparte de muchos otros contextos, o sea, el cambio climático, como decía Leticia, igual no, no está ajeno a la geopolítica mundial, por supuesto. Uh, sin embargo, del Acuerdo de París, eh, nace, bueno, a, surgen varios elementos en lo que trabajamos hoy en día en la conferencia. Eh, por ejemplo, uno de los hitos importantes fue el año pasado en la conferencia de las partes en la COP27 en Egipto. Uno de los resultados fue la decisión sobre loss and damage, sobre daños y pérdidas. Eh, que, bueno, básicamente establece un fondo, el inicio del establecimiento de un fondo, que eso venía, se venía trabajando por décadas y que realmente Estados Unidos era el que bloqueó eh, esta decisión por años. El movimiento de justicia climática, por ejemplo, DCJ, eh, la organización que, en la que yo estoy, pero también otros han hecho campañas en Estados Unidos y han hecho un gigantesco esfuerzo para presionar a Estados Unidos y otros gobiernos. Para que se adopte esta decisión, entonces no ha sido una decisión fácil, no ha sido, eh, no es perfecta, pero se consiguió. Parte de las decisiones también de la última COP hablan sobre la transición justa, que también Leticia mencionó, que tiene mucho de su origen en los um, sindicatos, eh, pero es una oportunidad realmente para poder pensar en estos, en qué futuro queremos. Porque uno, bueno, lo voy a mostrar luego, pero uno de los problemas del movimiento de justicia climática, según yo, es que nos enfocamos demasiado en lo que no queremos y le dejamos, nos queda muy poco tiempo y recursos para enfocarnos en los que realmente queremos y podemos. También menciono los derechos de la naturaleza porque para mí es un hito importante a nivel multilateral que se ha conseguido a través de mucho esfuerzo. Es realmente lo más, para mí, lo más avanzado que sentí en la legislatura en términos de reconocer que la naturaleza no es un sujeto de expropiación, sino que tiene derechos. Pero bueno, esa es, um, la siguiente, por favor. Algunos obstáculos eh, que me imagino que son similares a lo que enfrenta el movimiento en salud o lo que se hace en, en términos de salud es la captura corporativa de espacios multilaterales y de gobiernos e instituciones. Eh, se ha demostrado las COPs de cambio climático se han convertido en lugares de exposición de los grandes contaminadores a nivel mundial. En la última COP, el metro cuadrado de espacio para tener un stand costaba alrededor de 500 dólares el metro cuadrado. Es decir, habían grupos de jóvenes que terminaban pagando un millón de dólares por un stand en una COP, lo cual es, o dos millones, es, es absurdo. Y en las COPs, tú puedes, uno puede observar que los logos de los grandes contaminadores entre las empresas de combustibles fósiles, agroindustria, etcétera, están por donde sea, porque ellos tienen los recursos para pagar y pueden acceder a estos espacios. La cantidad de lobistas de la industria de combustibles fósiles en la última COP era, para mí, es. es es absurdo es como no, no sé cómo puedo entender eso es como cientos de delegados que luchan por un lobby corporativo que es obviamente privado y por ciertos intereses Leticia ya bien lo mencionaba el concepto de soluciones falsas existen varias y desde la creación de estos espacios desde río desde río que es acá hemos sufrido, la invasión de estas soluciones, porque en vez de abordar las causas estructurales, que es lo que propone el movimiento de justicia climática, se abordan todo, se inventan todo tipo de soluciones alter, alternativas, que en realidad... Bueno, Leticia ya, ya, ya mencionó un poco de los elementos, menciono algunas Red Plus, que cuando yo era negociador en cambio climático, ese no era un tema de agenda, el tema de agenda se llamaba bosques, pero nadie lo conocía como bosques porque a la gente no le interesaba el bosque, les interesaba su mecanismo, nada más. Eh, los mercados de carbono, en la última COP hubo un gran retroceso en este aspecto, porque las negociaciones para que los mercados de carbono formales y oficiales puedan, puedan realmente empezar a emitir los, los certificados de carbono y hacerlas uh, de trading. El intercambio no tardaron demasiado, pero en la última COP ya se habilitó mediante las decisiones del, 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 del supervisory body y otras estructuras se pudo eh, ya se puede avanzar. Entonces probablemente el 2024 pueda entrar en funcionamiento completamente un sistema de mercados de carbón. Esto tiene que ver con eh, lo que pasa en la CBD también con los offsets de biodiversidad. Con la idea de que las corporaciones pueden comprar un bosque en Brasil y, y, y obsetearlo con un monocultivo de plantas en Inglaterra o algo así. Es, para mí son absurdos. ¿Cómo puedes reemplazar un bosque primario y todo su ecosistema y su naturaleza con un monocultivo? Concept no, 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 conceptualmente, o sea, no, no hay. Solo la, la única manera de justificarlo es económica, por supuesto, no por la ganancia de algunos grupos. La geoingeniería, que es preocupante porque el último informe del IPCC, eh, bueno, a medida que avanza la urgencia climática, a medida que tenemos menos tiempo para alcanzar las metas, se, es, es más justificación para que métodos como la geoingeniería puedan ser aplicados. Entonces, incluso los científicos, a medida que avanza el tiempo, van eh, adquiriendo esta narrativa de, de, de soluciones falsas. Y obviamente uno de los retrocesos o unos obstáculos es que los combustibles fósiles siguen en expansión, eso no se ha detenido a pesar de 30 años de negociaciones de cambio climático. El año pasado, el ante año pasado, es la primera vez que en el texto de, de cabecera se mencionan siquiera los combustibles fósiles. No se habían ni siquiera mencionado antes. A medida que los gobiernos están hablando de que van a, a trabajar por el cambio climático, en ese mismo momento están haciendo contratos para expandir los combustibles fósiles. Si ustedes no, no saben, este año, por ejemplo, la COP va a ser en los Emiratos Árabes Unidos y el presidente de la COP es el presidente de, una de, la, de la compañía de, de petróleo de este país que es uno de los 14, eh, una de las 14 empresas más contaminantes, más contaminadores del planeta en términos de combustibles fósiles. Y esta es la persona y esta es la compañía que va a liderar las negociaciones climáticas. Supongo que les dejo a ustedes juzgar dónde va a ir eso. La siguiente. Aliados, por, aliades, eh, por supuesto quiero mencionar a las personas en los territorios, porque sin estas personas que están luchando, que están enfrentando las consecuencias, obviamente nada del resto existe. Eh, eh, es, y no es porque quieren, no es que son activistas o gente pagada o privilegiada, son gente que no tiene otra opción, que su misma vida está, eh, está siendo amenazada. Entonces, siempre un reconocimiento primario a, a eso. La interseccionalidad que decía, movimientos de mujeres, de todos, los que, de, to, de todos, no quiero dejar a ninguno, eso es solo una pequeña lista, pero seguramente hay muchos, muchos grupos. La interseccionalidad que todavía nos falta, yo creo. Eh, no es que no exista la voluntad, pero no tenemos todas las capacidades. Y nuevos aliados en el mundo. Como decía, estamos muy enfocados en luchar en contra de y nos deja muy poco tiempo, muchas energías para, para, para encontrarnos incluso entre nosotras, nosotros, nosotros. El siguiente, por favor. Opositores. Eh, bueno, acá tengo un mapita que quizás no se ve bien, pero es el, el Producto Interno Bruto de, de, de Apple, comparado con el Producto Interno Bruto de los siguientes países. Es más grande que el Producto Interno Bruto de Italia, de Brasil, de Canadá, de España. O sea, es, son, son corporaciones gigantescas. En esta otra gráfica, por ejemplo, se ve que si juntásemos a todas las corporaciones de combustibles fósiles, podrían representar el octavo país más grande del mundo en términos de economía. Y eso sin contar las empresas estatales de combustibles fósiles. Si se adicionasen, probablemente sería más grande que muchos de los países que tenemos. Con esa magnitud de poder, Incluso hoy en día para las y los que siguen la política estadounidense, es decir, <laughs> ellos están siendo el país más capitalista del mundo, están enfrentando esta situación de que los políticos mismos ya no pueden lidiar con esta situación, porque son las corporaciones que controlan ese país. Y así pasa en el mundo entero. Gobiernos cómplices y corruptos. Y digo de izquierda o derecha con énfasis, porque creo que incluso para las nuevas generaciones esto de tener izquierda o derecha es incluso obsoleto. Porque... Tenemos gobiernos de izquierda que en discurso pueden sonar muy ambientalistas, pero en hechos, si se ven los números claros, no lo son. Entonces es como ir, como digo, el movimiento de justicia climática es el progresista, el que va a la vanguardia. Incluso en estos temas debería ir adelante. El siguiente, por favor, ya creo que ya acabo. Eh, pues... Bueno, prioridades, existen financiamiento y deuda. Hay un informe muy interesante que yo recomiendo leer que dice de que, bueno, 152 trillones de, de bueno, pound, dólares desde 1960 han sido extraídos desde el sur global. Es decir, hay una retórica de que el norte global nos da eh, ayuda para el supuesto desarrollo. Pero si se ven los números, el flujo financiero desde el sur global hacia el norte global, es mucho mayor que el, de, que, el de, que el de venida y este informe lo refleja y ahí se va mostrando como la, la hipocresía del sistema falsas soluciones como decíamos ya les había comentado los mercados de carbono ingeniería que es una de las luchas que todavía se mantienen vamos a tener cada vez hay nuevas cosas en biodiversidad por ejemplo se ha inventado un término que es nature positive naturaleza positiva que realmente es un término inventado por una ONG gigantesca, pero para acumular fondos, para, para tener fondos. No tiene ninguna contribución científica, ninguna contribución al debate de cómo hacer que la naturaleza esté más protegida. Y cuando se les plantea la biodiversidad, no necesita fondos, necesita que no la destruyas. Bueno, nadie está dispuesto a no destruir la biodiversidad, Son, quieren inventarse otras. Transición justa como una oportunidad para realmente, como les decía, ver qué caminos tomamos no solo enfocarnos en, en contra qué luchamos como movimiento de justicia climática, sino qué queremos, porque no es tan fácil. Nos imaginamos realmente un mundo sin corporaciones. ¿Es lo que queremos o no es posible? ¿Necesitamos gente millonaria en nuestros países? ¿Podemos visualizar un mundo donde esa gente no exista? Porque para mí son un fallo del sistema, pero no sé si para otras y otros es. La siguiente, por favor. Bueno, esta es solo una diapositiva de la intencionalidad que vamos a discutir con el movimiento o con los movimientos o con el mundo de la salud. Por supuesto, el tema de impactos en la alimentación del cambio climático. El cambio climático afecta a cada instancia de la vida, aspectos económicos, alimenticios, de salud, por supuesto. Eh, la salud es la primera línea de defensa ante los impactos del cambio climático, de todos los impactos. Las olas de calor en varios países del mundo han sido terribles. Por ejemplo, solo como nombrar un ejemplo, pero las, la primera línea de defensa, que es la salud, ha sido afectada por el COVID, por ejemplo, y el COVID es el mejor ejemplo, como alguien mencionaba, creo, previamente, de cómo los gobiernos, cuando hay una crisis, pueden acumular y pueden eh, desembolsar fondo público, financiamiento público, cuando hay una necesidad grande, que es el gran elemento que siempre dicen en cambio climático: que no hay dinero, que por eso tienen que traer a los grandes inversores, pero obviamente no es cierto. Eh, financiamiento, rastrear el dinero, que es uno de los grandes eh, temas que aborda por todos los movimientos, yo creo conjuntamente. Uh, y eso. Se acabó mi tiempo. Gracias. Thank you. Thank you so much for those two wonderful presentations. Um, we will have time for a few questions. But before we get to that, I would like to give the opportunity to our colleague from Morocco, Otman Malouk, is from the International Treatment Preparedness Coalition. Um, and he will be responding from the health justice perspective, um, thinking a little bit about how someone like him from the health justice movement thinks the climate justice movement can learn from their experiences and vice versa, and just kind of help us think a little bit about that intersectionality. Please keep your questions as well. Uh, we will have time for some questions after, but first, first start. We'll give Othman 15 minutes to respond to the two presentations. Thank you. Well, thank you, and thank you for the organizers for bringing us here. Uh, <coughs> just uh, a reminder: I'm not. I'm really naive when it comes to to climate issues, except my personal convictions, but that are not really technical, and I am just going to speak from the heart. Uh, first of all, I will start where from where Solange left it this morning, like a kind of it is time to work to we're obliged to work together and we need to start acting as one. And by listening to you, I see a lot of similarities between our uh, movements. So we, both of us care about, you know, well-being of the people, of our environments, of our planets. We are fighting exactly the same way against injustice, inequalities. Uh, we are interested in access, in universal access, in access for all or health products and technologies, but also green technologies, common goods, water, air, uh, food. Um, I see I'm happy to hear the word capitalism. From you, because actually, I think we have a common enemy, is the capitalism, and I think we need to to, to say it, and the greed that is at the heart of this uh, capitalism. We want to remove the power from corporations and to give back the power to the people, to the communities, and I think what happened during COVID, which for we knew it was going to happen. we knew that what we did to the planet will need to pandemic zoonosis or whatever. we just ignored it. we didn't prepare. and when it arrived, it was terrible. i think nobody predicted it would have been as bad. but the problem is that during all of this, we just did business as usual. and now, people tend to forget and so not only we did business as usual during the pandemic but now you know afterward no you know it's gone and let's see what is going to happen so i think there is really a lot of similarities and i think we will be stronger if we really uh, work together i don't know if i should i won't say you know maybe share some lessons that worked for us i think both of us we are working sometimes on some issues that can be technical and i think democratization of the knowledge is really something important and it's something that's really was helpful for us. And especially, you know, in the morning we saw the history, you know, of the access to medicine movement and what happened with the HIV epidemic. But I think the work that has been done in South Africa by TAC, in Africa by PATAM at that time, the Pan-African Treatment Access Movement, and then after by ITPC in terms of treatment literacy, going, you know, community by community, village by village, explaining complex issues and explaining to people if they are not getting the meds, it is because there are economics and there are patents and there are whatever. And I think it's amazing the work that has been done. I live in Marrakesh and in a village 20 kilometers from Marrakesh in the Atlas Mountains. I met a family 10, 15 years ago because, you know, with my partner, we had a plan maybe to buy land there and to be outside of the city. And in 15 years, they moved the house, it's like it's not a village, it's a kind of group of three, four houses. We call it Hamo Duar, so it's not really a big village. And actually in fifteen years they they moved twice because the well was dry and there was no water. And when speaking to them, you know, people are very religious, etc., and they think it's nature, it is God, there is no water, we can't do anything about it, you know. And they don't think that their vote in the election you know they don't believe a politician is going to bring the water back so maybe it's too late to bring the water back but at least they can do something to make sure that the closest well is not going to dry again in you know in and how to you know to educate people and to understand that what they are living the problem is not and especially in some at least i'm speaking from my region you know where people are very religious, they are very, you know, they believe in destiny in some kind of thing, so it's very complicated. But for us, and what the HIV movement did in terms of you know democratization of the knowledge and treatment literacy, etc., was very helpful and it helped us to, you know, if we have access today, it's not because we have the global fund, etc. It's because really people fought to have access, you know, to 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 this. Um, now there are risks as well and i think the risk is that as activists each time we invade the space there is a risk that we get polluted by the space and the ideas that are circulating there and i see that both of you have spoken about you know the fake solutions and we also have our fake solutions you know and people who are going to sell it, you know patents is not a problem etc we are going to do create a medicine patent pool and we are going to do licenses etc and we spend a lot of energy as activists, as movements during COVID, thousands of hours of strategies or our energy, etc., to make sure Pfizer gives a voluntary license. And when we get the license, of course, surprise, Brazil is not there, China was not there. We knew it in the beginning. Three companies only can do that. And how we can get diverted in terms of our energy, our resources, our limited funding that we have you know to advocate for these fake solutions that actually have been created by people who don't want to touch the system and and you know when covid people say oh the system is broken etc the system is not broken the system works well and it worked really well during covid it has all been designed to to protect these monopolies these profits etc and actually the system worked super well in terms of patents, trips and intellectual property, et cetera. so i think we need to become some kind of radical to some extent. and i don't know, we should have just said, abolish trips. it doesn't work. instead of spending two years to get a waiver that we never get and to get a voluntary license that's for necessarily, you know, replace a monopoly of pfizer by a monopoly of three companies and, of course, exclude brazil with the number of people who died, et cetera. And, and China and, and and many other countries. So I think there is this kind of risk that we have to be careful because all the institutions that we are working with and the Global Fund, etc. All of this has been designed on a kind of charity model to avoid that we question really the system and we change it. And whether it is, you know, the, I guess it is the same in your environment. But for us, this is how it works. And maybe I will close with something i am a little bit uncomfortable with is that i really appreciated that you guys put in place this meeting and i think we missed each other after three years uh, and it was very important that we meet in person meet my colleagues that i have worked with for years but also make new friends and you know learn from each other etc but i don't know from the health movement our activism was really Travel-based, because we decided and we wanted to be in place each time a decision was, you know, going to be made or something like that. But how sustainable is this now, in terms of our carbon footprint? Uh, but also in terms of efficacy, can we reinvent the way we work in a kind of more Horizontal movements where we, re we have here ambassadors everywhere in the world. There is no reason somebody says, Oh, I want Ottoman Meluk as a speaker in Johannesburg. Fatima can go. She's not ITPC and I'm not held just. But can we be able to speak for each other, you know, and regardless of the frontiers that we met? Oh, this is my organization, this is yours, you see what I mean? Uh, why? Will Otman go and speak to New York if Tahir is in New York? You see what I mean? It's not the same organization or whatever. So I think we need to think about that first to give the example and also to, you know, in terms of travels. And because we are telling people, you know, to make effort, but we are not making the effort. I'm not saying not to meet at all. But is there a way to reorganize ourselves to be stronger and to be more effective, but also? Because we defend some kind of, of, of principles, you know. Uh, so I don't know. this is the provocative part of my of my talk so I don't know if I am naive or if I am a dreamer or something like that. Uh, but yes, so thank you all for your talk. I learned a lot. I'm willing to learn more in the next three days and that was my thoughts. i just want to say that utman had warned me that he could go on for a very long time and you were right i'm so impressed you were right on time 10 minutes thank you very much thank you uh, and we will open the, the discussion the question and answer uh, session uh, please raise your hand and do it shortly i will open two questions at first and our speakers will respond and please do uh, introduction What's your name, uh, organization, and your country? Please, we have to. I, I will hold on you. Uh, we have already two speakers, uh, two person in the uh, back. Hi, my name's Steve I'm from the Center for Artistic Activism. Uh, we're all over the world, but I'm <laughs> based in New York. Um, I, up, up there it says key opportunities. I was just, uh, I wanted to know from each person what they thought a key opportunity was in the next six months or year that they're really excited about. That's it. Thank you. Next one. Hi, I'm, I'm Matt Kierkegaard um, from the US originally, from Progressive International, uh, based now in France, but <laughs> we're, we're also global. Um, my question is if, wondering if you could speak to your hopes for uh, the, the resolution that was passed at the UN General Assembly a, a few weeks ago led by Vanuatu and signed bond by 130 country, over 130 countries demanding that the ICJ uh, deliver a report uh, to actually uh, make a, make a legal case for for climate uh, obligations and wondered what, wondered you all thought about that okay uh, I will give it to speakers. Uh, maybe Gadir first want to answer the question. please: May I ask the last person to repeat the question, because we both did not get.: uh, well, uh, <laughs> Your question really. The, uh, so the United Nations General Assembly passed a resolution a few weeks ago, uh, led by Vanuatu, um, but with the support of over 130 countries, calling on the International Court of Justice, the ICJ to write a draft opinion for outlining the legal obligations of uh, different countries regarding climate change and climate debt, essentially. i uh, was wondering if you had any, obviously it's two years away, the actual um, finished draft, but wondered if you had any thoughts about that or opinions as to possibilities that it might open. okay, thank you. good please. So, uh, oportunidades en los siguientes seis meses. La primera oportunidad es en los siguientes tres días, <laughs> en los siguientes dos, tres días, obviamente. Uh, como decías, no podemos perder ninguna oportunidad. Reunirnos entre todas, todos, todes requiere emisiones, esfuerzos financieros. Entonces, deberíamos sacar lo mejor de estos momentos. Definitivamente, esos tres días deberían ser muy importantes. Eh, otros momentos importantes, creo que en el, por lo menos desde justicia climática, hay mucho interés en desarrollar nuestros propios espacios. Es decir, no continuar siguiendo la agenda que pone Naciones Unidas o que pone Estados Unidos u otros. Porque hay un gran. Eh, es, es un, hay, un gran, uh, hay un gran desencanto de, de estos momentos, ¿no? porque han sido 30 años, no hay resultados, los combustibles fósiles se nombran después de 29 años, es ridículo. Entonces hay un gran esfuerzo por la sociedad civil de realmente, no es fácil, si ¿sí? un encuentro así, así es complicado, un encuentro mundial que tenga... Eh, eh, que que dé impactos no, no es fácil, pero hay, existen diálogos, eh, invitamos a gente de acá, de grupos, que, porque no está aislado de cambio climático, como dije, si tiene la palabra justicia, es interseccional, entonces deberían estar más grupos. Momentos importantes: hay un climate, no, climate Ambition Summit de la Asamblea General de Naciones Unidas este año, donde Guterres. Ya, bueno, yendo ya al plano de Naciones Unidas, donde Guterres dijo que los países que están planeando expandir los combustibles fósiles no deberían venir. Me alegra, pero me pregunto qué países no van a ir. Tal vez Vanuatu o las islas que, bueno, que, que, que van a desaparecer y necesitan eso y que no tienen petróleo, ¿no? Pero bueno, puede ser, puede ser un momento importante. Como decía, el movimiento, por lo menos desde DCJ, todavía interactuamos con el UNFCCC, con el, la Convención de Cambio Climático, porque existe. Es decir, si ya está cooptada con nuestra intervención, si no intervenimos, puede resultar en un desastre. Entonces, no des, yo por les, no digo que sea el centro, pero existe. Y poco a poco debemos eh, incrementar estos otros espacios. Con, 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 la, con la, pregunta, la segunda pregunta que sí es realmente no he leído la declaración y no he hecho seguimiento concreto, pero definitivamente la Corte Internacional de Justicia y otros espacios han servido justamente para lo que mencionaba, para los casos de justicia, por ejemplo, que ha llevado Friends of, eh, Amigos de la Tierra Internacional en Bélgica, el caso en Uganda con otras organizaciones, entonces, definitivamente sí. Sirven, son lentos, apoyan, pero, pero yo diría, se puede hacer más seguimiento, tal vez conjuntamente, no, con otros grupos. Pero puedo, puedo definitivamente buscar a mis colegas que están más al tanto de eso y, y volver con una respuesta más certera. Atesía, please. Thank you. É, bom, é, sobre primero sobre la segunda cuestión es la misma cosa. También no acompañé esa cuestión. Eu acho que a gente deve dialogar também com o companheiro aqui, né? É, bom, mas sobre a, a, a primeira pergunta, eu vou numa direção parecida com a de Gadir, mas pensando na realidade brasileira. Eu acho que nós temos algumas oportunidades. Acho que semana que vem vai estar ocorrendo o acampamento Terra Livre, que é o ATL, que é a Grande Manifestações ah, é verdade. Essa semana já estamos, exatamente. Essa semana está ocorrendo o acampamento Terra Livre é, é, em Brasília, que a, o acampamento é a grande manifestação dos povos indígenas no Brasil, né? E que aonde nós temos, eu considero uma oportunidade, uma conquista o fato da gente ter um ministério dos povos é, da, da, dos povos indígenas no, no Brasil. Então eu vejo isso como uma oportunidade que a gente possa estar visibilizando determinadas situações. Esse ano também em agosto nós teremos a marcha das margaridas das mulheres, né? Também em Brasília, aonde a gente também irá é, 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 poder visibilizar algumas questões. E nós estamos em alguns processos de retomada de algumas políticas públicas. Então, por exemplo, no, eu trabalho com a agroecologia, então nós estamos no processo de retomada da política é, é, nacional de agroecologia e produção orgânica, assim como também a política nacional de alimentação escolar, a política de aquisição de alimentos. Ou seja, eu, eu entendo essas questões como questões é, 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 estruturantes. Que você pode fortalecer é, é, setores né, que estão à margem na sociedade, como os pobres indígenas, populações quilobolas, camponesas, agricultores familiares. Né, é, enfim, então eu vejo aí algumas possibilidades, algumas oportunidades, né, com a retomada do Conceia, né que é o Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional no Brasil. Então eu, eu, eu vejo né, algumas possibilidades é, é, no nesse momento. É, acho que tem mais uma que talvez a gente deve dar mais atenção. A, no início de agosto ocorrerá também, acho que em Belém, não tenho certeza ainda, uma cúpula da Amazônia, porque nós temos o tratado de, de cooperação né, é, da Amazônia, que é o OTCA, que deve ser recuperado esse ano. Então, deve ter uma cúpula de governos mas que a gente deve ir lá pautar também as nossas questões, isso ainda está sendo mobilizado. Eu queria dialogar, se a gente pode aqui com o companheiro é, e colocar que eu acho que talvez destacar dois pontos de encontro dentro das coisas que ele colocou que talvez a gente não tenha colocado ainda, que é o tema dos refugiados climáticos. Né? então quando ele lembra né, de situações de comunidades que se deslocam, pela pela questão da, da água esse é um tema também importante dentro do debate climático que são os, os refugiados climáticos né isso está muito presente naquela parte de perdas e danos né assim como o debate da, da adaptação que eu entendo que é um debate aonde é, é todo esse campo da saúde tem um papel muito importante né de, de estar presente e de trazer essa essa experiência né é, é, para dentro do debate e, a, e concordo com a questão que ele falou sobre a questão da democratização da informação porque eu acho que durante muito tempo um dos problemas do debate do clima era esse é que é um debate muito técnico muitas siglas muita coisa em inglês muito difícil de entender e, e acho que esse difícil de entender é, não é sem querer eu acho que é de propósito que é para afastar as pessoas, né? E que é a gente começar a entender que é um debate ele é muito mais político do que técnico. Então eu concordo com a sua perspectiva. Ok. thank you. Ah, uh, we still have time. Omat Ottoman wants to respond. Okay, please. Maybe just from the health perspective. I think what's what's going to happen in the next six months is that WHO is going to say that COVID is not anymore. Uh, they declare the end of the pandemic, and it's going to be endemic disease. I think in two weeks they are going to say that monkeypox is not anymore an health emergency of international concern and people are going to self congratulate themselves because they said oh we beat it monkeypox actually we did well and we stopped spreading actually it's a kind of coincidence because exactly the little vaccine that was available have been used in rich countries and nobody got vaccines and uh, so i am really a little bit Pessimistic about what is going to happen if these two pandemics are kind of going to be declared off. And there will be a lot of self-congratulation. And we did well and we control it and it would have been worse. And the states play their role and pharmaceutical companies gave licenses and provided vaccines, even if we were late. And and I think we lost a lot at least from hiv tb and malaria with covid because uh, you know the impact was really dramatic uh, countries contracted a lot of debts and now they are getting debts to pay the debts and and you know investment on health etc so from health perspective i think nothing really good that i see in the short future and my excitement is really a bit what's going to happen in these three days i agree with you and any potential collaboration that may happen in the upcoming months thank you okay uh, i already see fatima oh, so many questions i will open it three three more questions first uh, i see fatima gopa and also uh Linda. please uh, you i already know your name but please uh, introduce yourself first i start with Thank you. Um, and thanks for just such a fascinating session. Um, so, really, just want to direct it to us two speakers from the climate justice movement about uh, COP28. And, I mean, obviously, many of us are quite uh, surprised, not surprised, that the location is Dubai, which is one of the most corrupt regimes currently, uh, also a tax haven, uh, refusing to extradite, like, you know. Uh, financial criminals as well, um, and i 'm just trying to understand the political landscape about how these decisions are being made, and you know because everybody 's celebrating there 's a cop twenty um, eight and for us in Africa we, we like why is it in Dubai? How does this make sense? Not that it would be any significantly different if it was in Switzerland or, or whatever and i 'm just trying to understand if they are whitewashing this idea of you know um, the the real criticism and critique by locating a lot of these conferences and meetings in what is considered sort of parts of the global south. So that that's the one question. And how can we help around elevating uh, some of those issues while you are focusing on on some of the key uh, climate demands? And then the other one was more of a question because I'm just trying to get your help in. You know, uh, Othman mentioned the medicines patent pool. There's other initiatives like Covax and Gavi, and there's, there's multiple what what we call fake solutions to try and address the systemic issues of inequity and of not prioritizing Black and Brown people, right? Are there similar type of initiatives that have been set up by former World Bank consultants, Geneva-based consultants, initiatives that pretend that they have the solutions to the climate crisis, including in the loss and damage, uh, you know, area? And, and what are those initiatives called, or what are those, uh, you know, self-elected representatives or organisations called? Because uh, I think we are also trying to understand um, that space a bit better. that are set up, uh, pretending, or intending, but failing spectacularly, to share technology in the green space for countries in the global south to be able to be self-reliant in mitigating climate harms. So I think that's just the part that we don't know anything about, and any information you can share with us on that would be really useful. Thanks. Thank you. On next, please. Uh, please don't forget to introduce yourself, because uh, we want everybody to know who asked the question. Thank you. <laughs> I'm Gopu Kumar. I work with the Third World Network. Uh, uh, so one comment and one observation the comment is that on the advisory opinion i think um, you know we had this uh, advisory opinion on legality of nuclear weapon uh, in 93 based on a resolution from who then icj finally observed that uh, under the current international law we cannot say whether it is legal or illegal to use the nuclear weapon okay so um, if the outside atmosphere is not good enough then ICJ may come up with an opinion which may dilute the current uh, consider you know uh, views of or, you know state uh, obligations right. So we should be very very careful about when you go to ICJ, and because there would be a set of lawyers who engage us, etc. I think it is to be watched out very very carefully and uh, and <clears throat> so. I think it's, it, there is a danger in that. Uh, you, know, you know, looking at the last advisory opinion uh, on the use of legality of uh, or uh, no, legality of uh, nuclear weapons. Uh, so, having said this, one uh, um, observation I think uh, from the climate movement, the not movement but all these institutions where the health institutions can learn is that if you look at all those global Geneva-based institutions, Gavi. Uh, Global Fund, United, or even Covax, Act A—all these new generation stuff. Everything has a one board member is from civil society. Okay, then one member is from the foundation. Civil society member will go and talk, and they listen, and that's end of it, right? And the actual power is some is with somebody else. So it's basically you know, uh, legitimizing through participation, then the ngos who are participating or civil society who are participating, it becomes a burden to defend all these guys, you know, outside with the, among the civil society. so uh, at least in the climate fund, there is no such civil society space. they are observers. it is all, everything, the, i think green climate fund, etc., is, uh, is by and large, uh, all the board members are member states. there are no non-state actors. I think this is what I think we can learn, and we should introduce, and we should reform because some of the foundations who sit, uh, once they sit in that foundation, they never leave that to another foundation. Okay, so from the ages, it is the same foundations are sitting there. So I think uh, we need to, uh, we need to uh, rethink about this, uh, you know, multi-stakeholderism in the uh, health space. I think that is what I think one observation I thought looking at the institutions set it up like glob uh, climate. Uh, the FCC, I think there are around four funds, right? Four or five, four funds, right? Uh, like Green Climate Fund, but no uh, multi stakeholderism there. I think this is what we need to articulate. Okay, last one, please. Anyone? Uh. Okay. Ah, boa tarde, obrigado pelas apresentações. Ah, a minha per... Sou Francisco Viegas da Médicos Sem Fronteiras. A minha pergunta seria no sentido se seria possível compartilhar mais sobre a experiência dos, ah, dos princípios de responsabilidade comum e diferenciada, que é algo que gradualmente está sendo inserido na discussão do Tratado de Pandemias na Organização Mundial da Saúde. E muitos dos movimentos na área de acesso a medicamentos ainda não estão tão familiarizados, e, e me incluo pessoalmente, inclusive. Ah, gostaria de aprender muito com vocês. E, e outra sinergia que existe nesse tema do tratado de pandemias é a questão da, da Convenção de Nagoya, da, do, da Convenção de Diversidade Biológica, né? ah, que tem toda essa discussão sobre acesso a patógenos, compartilhamento de benefícios, que também é uma área que queremos muito aprender a, da área de justiça climática e de. Okay, thank you. Uh, there are three questions. Please, anyone who wants to respond. The first is related to the COP28 extra uh, meaningful participation, and, uh, and the last one is uh, around the learn lesson learned from the participation. Uh, anyone wants to respond? First, Leticia. Eh, bom. eu vou talvez dialogar com as várias questões que foram levantadas aqui, mas principalmente com, com a segunda questão sobre as falsas é, é, soluções, né? sobre a COP 28, assim, né? a gente só pode falar da indignação mesmo dela ser onde ela vai ser, né? e o não diferente, o fato de ter sido também no passado, no, no Egito. Né? É, enfim, mas, sobre a questão das, das falsas soluções, né? então acho que primeiro, como a gente aqui falou anteriormente né? sobre nuclear, acho que uma das primeiras tem sido o próprio debate energético, né? porque na verdade você não, a energia nuclear ela é um absurdo, né? mas não menos complicada é também se a gente estiver pensando em grandes hidrelétricas, né a energia eólica, por exemplo, é o que está acontecendo no Nordeste do Brasil, não sei o quanto vocês estão acompanhando, o grande impacto que essas energias estão tendo sobre essas populações, e por aí vai. Por quê? O grande debate, na verdade, aí é o debate de escala. Né? Quer dizer, enquanto a gente estiver falando dessa grande escala, é muito difícil. Você fazer um debate sobre alternativas energéticas, você precisa, antes de tudo, discutir escala, é, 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 distribuição, descentralização, é, redistribuição né? Esse, essas várias palavras. Né? Então, então, dentro das falsas soluções, tem uma questão imensa dentro de energia, porque, na verdade, vira um grande mercado para vendas de tecnologias. E não para cooperação tecnológica, que eu acho que esse também é um debate importante que tem dentro tanto do debate climático, como do, do debate da saúde. São coisas diferentes, venda de tecnologia, de cooperação tecnológica. Né? É, bom, esse aí é um tema. Um outro tema é que se tem normalmente, que aí vai dialogar com a questão da biodiversidade, que são as ditas soluções baseadas na natureza, que está muito presente. É, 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 no debate também da biodiversidade, né? mas normalmente elas estão vinculadas a, por exemplo, situações de monocultivo de, de florestas ou grandes monocultivos. Então, elas é, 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 não são assim, solu tão soluções baseadas na, na natureza. Né? E um outro que está muito presente também na nossa discussão atualmente é o net zero. Né, que é chamada as emissões líquidas ou neutralização. Acho que vocês também devem estar ouvindo falar muito sobre sobre isso. Né, é, e que, na verdade, nada mais é do que você pegar as emissões brutas né, de, de um país ou de uma empresa e extrair da contabilidade, como diz. É, é, assim, porque o, o, no debate né, do, do campo da, da, do. do a justiça climática sempre se, aquela crítica que se coloca, que o debate se reduz a uma contabilidade de carbono e não a discutir o que, que gera essa, essas emissões. Mas então você junta dentro da sua contabilidade bruta de carbono, você retira dessa contabilidade aquilo que você ou removeu através de energia ou dessas soluções baseadas na natureza, ou então, por exemplo,. Através de uma grande hidrelétrica, ou energia nuclear, ou monocultivo de floresta, que por acaso também expulsou uma comunidade quilombola, ou um grande monocultivo, enfim. Né? Então você retira disso ou aquilo que você compensou financeiramente. Então, algum é, é, ou um outro setor, ou um outro país que emitiu menos do que falou que ia emitir, enfim. Então, na verdade, no final das contas né, é, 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 você não está forçando efetivamente a redução, e então inventaram agora esse negócio de emissões líquidas, né, porque é uma forma de falar, não, eu fiz uma redução, mas não uma redução real, bruta, né, mas uma redução líquida. É, é, então, esses são, são, são temas que se tem dentro do debate é, é, das falsas soluções, né? É, é, na fase nós nós produzimos alguns documentos mas eles estão em português então acho que vai ser uma coisa difícil de acesso é, é, a gente fez uma publicação que para quem for do Brasil né que chama clima SA que tem então todos esses nomes dos bois que ela gostaria de ouvir nomes das empresas que estão relacionadas a isso governos é, é, todas é uma detalhamento sobre todas essas tecnologias e falsas é, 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 soluções está no site da Fazenda, chama Clima SA, e eu também trouxe aqui uma outra publicação também em português, infelizmente, que chama também o agro não é verde, né? Que aí é já para falar sobre os posicionamentos da nossa bancada ruralista que se diz verde. Então também tem aqui uma publicação que trata um pouco das questões por ela colocada, mas no âmbito internacional você tem uma publicação, eu não sei se o Gadir vai lembrar o nome, que foi divulgada muito lá na COP do Egito, que chamava Engadado, Enganados na Estufa, que, que também tem um detalhamento, e ela tem um site, que eu não estou me lembrando agora, é, é, que tem essa publicação. Bom, seria isso. Um... Es muy interesante ver a la COP de cambio climático y biodiversidad juntas. En cambio climático existe en el texto el principio de eh, um, responsabilidades comunes pero diferenciadas. En la CBD, en el texto no está como tal. Pero en la CBD está implícito en uno de los artículos donde dice que los países del sur global van a realizar acciones a medida de que tengan el financiamiento para hacerlo, que es parte de este reconocimiento de las responsabilidades comunes pero diferenciadas. Este principio también les invito, si quieren conocer más, a que lean el Equity Review, hablando de publicaciones, que es una publicación que, o sea, este principio viene justamente a, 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 a la realidad, porque se pone en evidencia la responsabilidad de los grandes emisores históricos, es decir, había evidencia concreta. Y eso yo creo que también se puede hacer en el, en el tema de salud, precisamente porque en la CBD existe el protocolo de Nagoya de acceso a recursos genéticos y su uso justo y equitativo. Es decir, no, 97%, de las, patente, no, 97 de las patentes mundiales las tiene un grupo de países que son del norte global, más China o India, tal vez. Entonces, tiene mucho que ver, es decir, tenemos mucho que explorar todavía en, en las sinergias de cambio climático y. Y la CBD. La CBD, por ejemplo, tiene, eh, aunque tímidamente, una, un, algo relacionado a conflictos de intereses, más el IPBS. Porque en IPBS, que si no conocen es el, es el cuerpo de sinergia entre ciencia y policy, eh, ten, estaba haciendo un reporte sobre abejas y, y, y la disminución de las abejas en el mundo. Perdón mis palabras un poco científicas. Eh, pero había muchos de los, de los grupos de, de, que, que trabajaban con pesticidas que estaban en esta elaboración científica. Entonces era un escándalo porque obviamente ellos tenían conflicto de interés. Entonces sacó una política de, de conflicto de interés, lo cual debería pasar en todo, todo lado. En la convención de tabaco pasó lo mismo, es decir, los grandes productores de tabaco no pueden estar en esta convención porque es ridículo que los que tienen conflictos de interés participen. No, es, no, no tiene mucho sentido. Eh, brevemente igual basándome ya la COP de cambio climático para la COP 28 sí hay el tema de derechos humanos que es lo mismo que pasó en Egipto el problema interno de cualquier país en un momento internacional va a salir a relucir en Egipto había muchos conflictos de derechos humanos con eh, personas detenidas políticamente, eh, la falta de capacidad de los grupos de derechos humanos en Egipto de pronunciarse, lo mismo va a pasar en esta COP. No vamos a poder hacer manifestaciones o protestas. Entonces, ¿qué se hace? Y lo mismo, eh, bueno, para eh, eh, el tema del sur global, sin embargo, es importante. Es decir, la COP de Egipto tuvo resultados, ciertos resultados positivos, porque era un gobierno del sur global que tenía ciertos intereses regionales. No es lo mismo tener una COP en Glasgow o tener una COP en París. En Glasgow la COP en París lo que ha dado ha sido el net zero, porque el gobierno ha promovido que se dé ese resultado. Entonces, ¿dónde está también tiene, eh, influencia mucho el, el contexto geopolítico del lugar? Eh, ¿Conflicto de intereses en la COP de cambio climático como movimiento de justicia climática estamos promoviendo el que exista una política de conflicto de interés? <laughs> no sé cómo lucirá con una presidencia que viene de, la, de una de las compañías de petróleo más grandes del mundo, pero se está trabajando en ello. Finalmente, perdón, espero haber podido responder a las preguntas, pero finalmente decir que una relación que es la pandemia, que salud, cambio climático, todo, ha sido una oportunidad perdida para mí. Porque podía ser una oportunidad, bueno, aparte de obviamente reconocer el inmenso dolor que ha causado en muchas personas, obviamente, eso como primer punto, pero el tener algo, un fenómeno global de esa magnitud debería haber representado una oportunidad para todos los movimientos para replantearnos qué hacemos después. Y lo que ha pasado ha sido justamente eso, que hemos vuelto al business as usual, incluso con más fuerza. Entonces, que no nos no, no deberíamos quedarnos a esperas de otro fenómeno global como ese, porque va a pasar, ya sea con cambio climático, ya sea con salud, ya sea con alimentación, ya sea por una o dos, tres guerras que pasen en el mundo, va a pasar algo. Entonces debemos estar listas, listos para afrontarlo con soluciones verdaderas. Gracias. Thank you. Is the, mic is the microphone on? Yes. Thank you so much. Yes, please, let's give a, a round of applause to our Thank you. Yes, a round of applause for our wonderful speakers. And I think that final note from Gadir about not letting this crisis go to waste. It was a horrible crisis that affected so many people. Um, but you know, I think today was a day when we really wanted to set the scene. Was the idea from Fatima and Viti to have a day that really set the scene. Tomorrow and the next day we'll be really going into details on some of the topics that were requested. Um, as fatima said not all the topics could be included but many of them but luckily we've included lots of break times so please if you have additional questions for these four wonderful people um, there are break times to to discuss but really i think for all of us you know i was saying to fatima that when i was speaking to people about this meeting the climate people were saying i'm so excited to meet the health activists because they made so much noise and agitated so much over the last two years. And then the health people were saying, I can't wait to meet the climate people because they've managed to get so much interest on climate, you know, over the last 15 years. And how do we learn from them? So clearly, this is such a, an amazing opportunity. As they have said, we have these three days to really try and take advantage of, of having been flown here and you know, really what you said about the system working exactly as it should you know this is not a glitch you know this is a system working as it should so how do we bring our movements together to make sure that we never see something like this again you know what we want is justice we don't want charity you know i think you mentioned the, the, the sacrifice you know the moments of success and seas of sacrifice you know and when you see the the people we lost from hiv the people we're losing from climate change, those of us who have extended family members who are traveling in small boats to try and get to places to escape—you know—the the climate change issues in their own homes. So we are really here to try and build a movements of movements and fight this big capitalist regime that is sort of putting so many of us around the world um, in difficult situations. So thank you so much. Um, we do have, we have a couple. Thank you. Thank you. Thank you we have a couple of announcements about the workshops but i also want to remind people when you go for your break at four there is the virtual reality film that's showing in the next room so please stop by and watch the virtual reality film and also we're going to have a networking zone so all of us from the african continent will be gathering with music and stories and materials um, in the morning so 7.30 Please come and chat to the colleagues from Africa, and I'll hand over to Molly to talk about the workshops. Thank you. everybody. Um, this is just the breakdown for the workshops this evening. I think it's pretty self-explanatory. Which workshop? Which venue? Workshop one and workshop two have interpretation. Unfortunately, we don't have interpretation in our third venue, which is the Windsor, which is a new room for you all. It's up that little steep staircase on your way into the networking zone um, and all of this information has also been emailed to the people who signed up for it so it's on your email as well any questions happy for that oh, from 6.30 6.30 6.30 6.30 p.m until 8.30 p.m and then those of you who are staying in the hotel have your dinner voucher to your room which you can use either before or after um, they still serve dinner until 10 or 10.30